É. Outra coisa que é importante aqui é que nós podemos definir uma função bijetora entre o subgrupo H e a classe lateral à esquerda de um elemento. Nós também podemos definir uma função entre o subgrupo em questão e a classe lateral à direita. Como é que são essas funções? Como que nós vamos definir elas? Ora, da maneira mais óbvia possível. Quem são os elementos da classe lateral à esquerda do A? São elementos da forma Azinho vezes Hzinho. Então, cada Hzinho vai ser elevado no A operado com Hzinho. Quais são os elementos da classe lateral à direita? Classe lateral à direita. São Hzinhos de H operados com H. Como que eu vou definir a função gama, então? Ela vai de H, pega cada elementozinho, pega cada Hzinho de H e leva no elemento Hzinho vezes A. Hzinho operado com A. Então, nós temos essas duas funções, são I e a função gama, definidas dessa forma. Elas são duas funções bijetoras. Isso é muito difícil de mostrar. Tá? Elas são duas funções bijetoras. Eu quero que você mostre isso como exercício. Tá? E, portanto, nós podemos compor, olha só, a função φ, ela é bijetora. Se ela é bijetora, ela tem inversa. A inversa tem a classe lateral à esquerda como domínio e o H como contradomínio. A inversa vai daqui para lá. Vou compor com a gama. Ó, tá vendo? O contradomínio da inversa é igual ao domínio da gama. Eu posso fazer essa composição aqui. Essa composição, ela vai dessa classe lateral à esquerda nessa classe lateral à direita. Como as duas são bijetoras, a composta também é bijetora. Então, eu tenho uma função bijetora daqui para lá. Moral da história. A cardinalidade da classe lateral à esquerda é igual à cardinalidade da classe lateral à direita. Eles têm a mesma cardinalidade. E ambas valem ordem de H. Por quê? Porque a cardinalidade de H é igual à classe, à cardinalidade dessa classe, e a cardinalidade da classe à direita também é igual à cardinalidade de H. Tá? Então você tem. O número de elementos da classe lateral à esquerda é igual a H, é igual à ordem de H, e a quantidade de elementos na classe lateral à direita também é a ordem de H. Tá? Então, por isso que classe lateral à direita e classe lateral à esquerda têm a mesma quantidade de elementos. A mesma quantidade de elementos. Não estou dizendo que eles têm os mesmos elementos. A quantidade é a mesma. Quantidade de elementos. Cardinalidade é a mesma. Agora nós temos três afirmações, e essas três afirmações elas seguem diretamente do fato da relação tio ser uma relação de equivalência. Primeiro fato: o grupo todo é a união das classes laterais, tanto à esquerda quanto à direita. Isso provém lá de propriedades de relação de equivalência. É claro que aqui eu estou pegando classes distintas, né? Só classes distintas. Não vou pegar classes iguais. Classes iguais, elas não produzem nada de novo na união. Classes distintas. Se você pega quaisquer dois elementos do grupo, quaisquer dois elementos do grupo, a classe lateral à esquerda, duas classes laterais são disjuntas, ou seja, a interseção é vazia, ou as duas classes são iguais. É outra propriedade de relação de equivalência. Ou duas classes laterais são iguais, ou elas são disjuntas. Isso vale tanto para a classe lateral à esquerda quanto para a classe lateral à direita. Tá? Então, duas classes laterais à direita são disjuntas ou são iguais. Se duas classes têm um elemento em comum, elas são iguais. É isso que diz essa propriedade aqui.